Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love. Caught up in my tape. Amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu estou aqui com um vídeo pra vocês, que o vídeo de hoje é um vídeo de uma série para dicas para youtubers iniciantes. E hoje eu estou aqui com a parte 2 do vídeo. Eu já fiz o dicas para youtubers iniciantes no outro vídeo. E hoje eu vim fazer como você baixar efeitos sonoros para vocês colocarem, sabe? No seu aplicativo, quando for coisa assim. Tipo, esses efeitos sonoros que tá aparecendo aqui agora. Tá vendo? Escutando o somzinho? Aqui. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. E se vocês gostarem, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho. Parceira que parceira, ativa o sininho aqui do canal. Porque o YouTube tá meio doidão, não tá enviando vídeo pra ninguém. Entendeu, gente? E se vocês querem mais vídeos de dicas para youtubers iniciantes, como é que eu edito meus vídeos, uma forma de fazer vinheta, como baixar músicas, as músicas que eu tô usando nos meus vídeos, como essa que vocês viram na vinheta. E é isso, amores. Eu espero muito que vocês gostem, tá bom? E vá lá no canal Nick Tem, que eu vou deixar o link no canal aqui na descrição do vídeo, porque eu aprendo tudo por lá. Se vocês querem mais vídeos, deixe bastante joinha. E se tiver 15 likes, como no outro vídeo, teve 15 likes, se tiver mais 15 likes, eu trago mais um vídeo de dicas para youtubers iniciantes. Então é isso, bora lá pro vídeo. Bom, gente, vamos começar. Primeiro a gente vai lá no YouTube. Vamos apertar lá no YouTube, gente. E vamos pesquisar por efeitos sonoros. O meu já tá aparecendo aí, efeitos sonoros. E vamos, o meu, gente, é o PEG, sei lá, PEG. É esse daí que eu tô coisando aí pra vocês. Desculpa, gente, que eu tô narrando. Enfim, vai coisar aí, ó, tá vendo? E agora eu vou na setinha ali, gente, na setinha. E vou apertar para copiar link. Aí, ó, tá vendo? Copiar link. Aí a gente vai sair, apertando bem mesmo. A gente vai lá no Google. Gente, desculpa aí que o celular está travando, ele não quer colaborar, tá bom? Mas enfim, no Google, enfim, vai lá e vai pesquisar por conversor, tá, gente? Vocês podem tanto pesquisar como conversor de vídeo, como, sei lá, conversor. E vamos pesquisar lá, tem que ser o conversor, tá, gente? E vamos apertar no primeiro ali, deixa carregar. Pronto, ali. Demora um pouquinho para carregar, tá bom? Vamos apertar no primeiro, que é www online, não sei o que, no primeiro aí. Tá vendo? Vamos apertar aí no primeiro. E vai aparecer essa telinha. E se o seu aparecer isso, só apertar em continuar, tá bom, gente? E vamos apertar ali, naquele linkzinho assim que aparece link. Vamos apertar e vamos apertar com força. E vai aparecer copiar e você vai copiar o link. E agora é apertar em começar naquele quadradinho laranja e vai estar preparando o seu vídeo para você baixar. Pronto, gente, agora ó, já tá baixando aqui. Só apertar em baixar ali e já tá baixando, tá vendo? Ó? O meu, quando eu fui olhar, já tava em 70%, ó. E enfim, e baixou. E tá lá, gente, como áudio lá no seu meus arquivos de áudio, e vai estar lá para você editar seus vídeos à vontade, gente. E fica lá mesmo, não sai por nada. E é muito fácil de baixar, gente. E eu espero que vocês tenham gostado aí, tá bom? E foi isso, beijos. Então é isso, amores, eu espero muito que vocês tenham gostado.
Se vocês gostaram, não esqueça de avaliar, clicando no gostei e se inscrevendo aqui no canal, tá bom? Um beijo, tchau! Hey, I was doing just fine before I met you.